Fala galera, beleza? Mais um vídeo se iniciando. Que todos tenham uma ótima semana, tá bom? Deus abençoe a vida de cada um de vocês, beleza? Galera, a pedido de muitos e muitos aí, acho que já era para mim ter feito isso, mas eu não tinha visão de como seria importante. Hoje eu já consigo ter, graças a vocês, sempre me cobrando, sempre passando. Eu aceito qualquer tipo de crítica, galera, nos comentários. A não ser que a crítica seja ofensiva e desrespeitosa. Aí, infelizmente, ou eu vou ignorar, ou vai ter uma bela de uma resposta. Mas, enfim, essa era uma crítica que tinha muito. Irmão, cadê a comunidade? Cadê o clube do Xbox One? Tá bom? A galera sempre me perguntava, sempre me pedia. E eu vou fazer, e eu não tinha visão. E hoje eu consigo ver além do que eu via. O que que acontece, galera? Eu criei aqui, né, uma comunidade no Xbox One, semelhante à que a gente tem no PS4. Então eu vou divulgar para vocês as duas comunidades aqui do canal, tá bom? Das ambas as plataformas, tá? Então no Xbox One, ela tá nova. Então eu espero que ainda hoje, com esse vídeo, a gente chegue a 1K nessa comunidade, tá bom, galera? Então participe, é para você conseguir dar joy e fazer os bugs, tá bom, galera? Na comunidade, no Xbox, a gente precisa se adicionar pra gente achar quem tá na comunidade e seguir, tá bom, galera? Então aqui, vamos lá. Eu peguei uma conta aqui, que é de sorteio, que eu vou sortear em breve para vocês, e eu vou colocar ela na comunidade, explicando para vocês como vocês vão fazer, caso você não conheça, como procurar a comunidade que eu criei para vocês aí do Xbox One, e na sequência a gente já vai para do PS4, tá? Galera, enfim, vamos lá. A gente vai apertar o botão do menu do Xbox, tá? E a gente vai fazer o seguinte: a gente vai vir aqui, ó, na aba de pessoas, tá vendo? Na aba de pessoas. Aí aqui embaixo tá escrito clube. A gente clica, aí vem descobrir clube, que é a primeira opção. Clica de novo e a primeira opção novamente, explorar todos os clubes. A gente clica novamente, tá? Aí vai ter a primeira opção lá em cima, tá vendo? Encontrar clube. A gente vai nela, tá? Ó, olha lá, ó. Encontrar clube. Perfeito. Aqui a gente vai colocar o nome do clube aqui do Xbox One, que é Hermano Games. Não consegui colocar Hermano Gamer, galera, porque já estava sendo usado, né, esse nome de clube aqui. Esse nome da comunidade aqui no Xbox One, tá bom? Então, Hermanos Games, tá? Aqui no Xbox vai ser Hermano Games. Lá no PS4 é Hermano Gamer, tá? Hermano Games, olha lá, ó. A gente clica aqui, Start, tá bom? E vai aparecer aqui, ó. Olha lá, ó. Caso não apareça, galera, você vem aqui escolher jogos, aí você coloca GTA, que vai aparecer, tá bom? Então tá aqui, criei ela ontem, tá? Você clica na comunidade do canal, tá bom, galera? E vem aqui, ó, e pedir para participar. Não tem como deixar liberado para poder entrar direto, igual no PS4 entra direto. Aqui, galera, eu coloquei público e tal para todo mundo. Mesmo assim, tem que solicitar solicitar a entrada. Então, assim, eu já tenho uma galera, né, a equipe aí da administração, e eles conseguem aceitar todo mundo. E eu também tô aqui pronto a fortalecer. Já coloquei aqui no meu celular, tá bom? No meu smartphone, a comunidade. Assim que vocês fizer o pedido, eu já vou ser notificado e você já vai ser aceito rapidamente, tá? Assim que eu ver, eu já aceito. Então hoje eu vou dar atenção, né? Todos os dias aí, assim que eu ver a pedido de entrada na comunidade, eu já vou aceitar. Vocês vai conseguir participar. Então você clica ali, galera, ó. Pedir, né? Pedir para participar. Olha lá, ó. Eu vou aceitar aqui agora para vocês verem, ó. Vai vir a notificação. Olha lá, chegou aqui, ó. Tá? Olha lá, ó. Pedido de convite de entrada. Tá bom? Eu já vou aceitar aqui agora. Olha lá, ó. Pedido 1. Tem esse aqui. Ó, galera, vocês conseguem ver aí, ó? Já chegou aqui, ó. Ó. Vou aceitar aqui, ó. Olha lá. Aceitei. Tá bom? Então aqui já aceitei. Já conseguimos estar dentro da comunidade do canal, tá bom, galera? Deixa eu só, acho que tem que voltar uma vez aqui para o jogo poder reconhecer, né? Vamos lá. Eu cliquei aqui, já tô dentro da comunidade. Olha aí, galera, já tô dentro da comunidade. Onde eu mandei um salvezinho ali, deram um coraçãozinho. Então aqui vocês podem trocar ideia, né? Tem um bate-papo, né? Aqui tem para iniciar uma conversa do dia, enfim.
multijogadores, tá bom? Assistir, se algum membro estiver fazendo transmissão aqui pela Mixer, a gente consegue assistir. Escalão é onde a gente vai seguir pra dar joy, mano. Quando a gente vê um jogador, ó, isso aqui é os membros que tá, tá bom? Você pode ver, ó, o Kaique, ele tá jogando aqui, lá no modo história, tá vendo? A bolinha verde ali em cima, ele tá online, tá? Ó, temos outro jogador aqui online, ó. O Aetherwind tá jogando Tom Clanks, tá? Tem outro aqui jogando futebol, enfim. Entre na comunidade e vocês têm que se adicionar. Chega nesse jogador aqui, ó, que nem eu clico nele. Vou lá, ó. Ó, adicionar como amigo, tá? Vou mandar um convite pra ele, tá? Então eu já disse, já me expressei aí. Pedi pra galera mandar convite, tá bom? Porque aí quando a gente quiser seguir o jogador da comunidade no Xbox One, a gente vem entrar aqui, ó. Clica pra entrar no jogo. Como eu não sou amigo dele, né? Ou... é, provavelmente... a gente ainda não é amigo. Mas como ele tá no modo história, não vai aparecer pra entrar no jogo. Eu sou amigo sim, galera. Tá aqui, ó. É, modificar amizade, né? Aí eu vou esperar ele aceitar lá. Na verdade, eu mandei. Ele tem que me aceitar. Então vocês têm que se aceitar dentro da comunidade pra gente poder seguir nessa opção aqui de entrar. Aí vai aparecer entrar no jogo. Aí a gente consegue fazer vários glitches, tá bom? Tamo junto? Vamos lá pro PS4, tá, galera? Vamos lá pro PS4 agora. E... vamos lá pro PS4, beleza, tamo no PS4. Galera, aqui no PS4, você vai na entrada aqui no início, tá bom? Vem aqui em comunidade, aqui é muito mais simples, tá bom, galera? Você vai vir, né, e vai escrever aqui, ó, pesquisa. Aí vai vir aqui inserir, tá? Hermanos, mesma coisa, tá? Hermanos. Então aqui vai ser gamer, com R no final, tá bom? Lá é games, no Xbox. Tá, aqui é gamer, ó. Clica aqui para pesquisar com R2 e aí vai aparecer a comunidade. Você clica e entra dentro da comunidade. Vai que tá uma opção aqui, entrar, é porque eu já tô com a conta, tá? E aqui, galera, tem aqui trocar umas ideias aqui com o pessoal para trocar carro lá, mesma coisa, pode mandar foto, tudo, né? Deixa eu ver. Aqui tem o jogando, ó, primeiro, ó, jogando agora, ó, tem gente, ó, criou uma parte ali, ó, tá? É, para trocar uma ideia, tem 4 pessoas lá dentro. Tá bom? E aqui pra vocês clicar pra entrar na sessão. Aqui não precisa ser amigo no PS4, tá? Lá no Xbox precisa. Pra você seguir pra dar joy. Tem o mural da comunidade pra trocar ideia, manda foto. Olha lá, alguém quer trocar, tá vendo? O Chernorbil mandou a foto de um X80 roxo, né? Mod. Enfim. Aí aqui tem evento e o membro, né? A gente tem aqui, ó, os administradores, eu que sou dono, enfim. A gente já estamos aqui com 5.800 membros. Estamos indo quase para 6.000, então participe você também. Tá bom, galera? E assim, pessoal, eu peço que vocês participem da ambas as comunidades, tá? Que aí é para vocês se ajudarem, tá bom? A crescer, sempre com respeito. Faça as trocas direitinho, sem fazer nada de errado. Não vai fazer nada de má fé, tá bom? Em ambas comunidades. Espero que vocês tenham gostado. Arrebenta no botão de like, compartilha pra galera. Ó, irmão, ó. Compartilha pros amigos. Fala, ó, o irmão criou a comunidade lá no Xbox, no PS4. Vamos entrar, vamos fortalecer. Vocês curtem o canal, então eu peço que vocês entrem e fortaleça você também, tá bom? Compartilhe no grupo esse vídeo pra galera poder entrar ambas as comunidades, tá bom? Era o pedido e tá aí, né, no Xbox, o PS4 já tem um tempinho e arrebenta, tá bom? Espero que vocês tenham gostado, vou ficando por aqui, um grande abraço, fiquem com Deus e até o próximo vídeo, rapaziada. Tamo junto!